E aí, galera, postei um vídeo, galera, fazendo essa fogueira aqui, ó, pra vocês verem. Agora eu vou mostrar pra vocês, já feita, com fogo. E as crianças aqui soltando traca, olha, você vê, olha, aqui tem mais um ali. Então, galera, vi essa fogueira só pra criança. Ó, pra você ver. Eu vou sair. É isso aí, galera. Graças a Deus. A gente tem que fazer alguma coisa, né, pra agradar não só as crianças, os adultos também, né? A churrasqueira eu vou mostrar pra vocês também que tá acesa. Fica no vídeo que eu tô... E aqui, galera, ó, churrasqueira. Não, amor. Vou mostrar só aqui, ó. Ó pra vocês verem. E é isso aí, galera. Quer a barrigueira? Chama na roseta.